Fortuna Luz, encarnou super bem uma toureira. Gostei muito do desfile dela. Ana, ela te conquistou já no projeto, né? Estou sem respirar. Porque lindíssimo, que desfile, que criatividade. Sabe quando tudo acontece? Eu acho que a Stendhal falou, né? Em arte ou tudo acontece ou nada acontece. Aconteceu tudo, desde o primeiro momento que ela estava se preparando. Com a rosa. Exagero.